Você sabe como é que foi, né? Eu estava assistindo ao filme lá, o meu pai, e eu dizia, nossa, uma sensação de déjà vu, assim, né? Que estranho, parece que eu já vi essa cena, parece que eu já vi isso, né? Aí depois eu fiquei sabendo de onde vinha o filme, que era uma peça, tá aí, Eureka, eu vi a peça com o Fulvio. Me dei conta que, claro, eu tinha assistido a peça com você e o filme era a mesma história. Mas antes de informar isso para o público, eu vou perguntar para você o que que você achou do filme, o que que você achou do Anthony Hopkins, e aí eu vou dizer para o público: olha, o Fulvio em 2016, não sei até que ano você ficou, mas você começou em 2016, né, como pai. Quantos anos você ficou como pai fazendo a peça? Olha, nós ficamos em cartaz 2 anos e meio, mais ou menos, Até e foi um 2018, pô. grande sucesso, né? Eu lembro. Em primeiro lugar, porque a peça é um texto extremamente comovente, verdadeiro, realista, né? E que tem uma facilidade de chegar até as pessoas, porque as pessoas têm até uma certa intimidade com este problema, passaram a ter de anos para cá. Antigamente não se sabia muito bem o que era o Alzheimer, né? À medida que as pessoas foram tomando conhecimento do que era o Alzheimer, etc., perceberam que ele estava muito mais próximo, das pessoas do que se imaginava. Às vezes, um parente, um amigo, enfim, alguma pessoa próxima apresentava sinais muito claros de Alzheimer, né? Pelas suas atitudes, né? Pela sua falta de memória, pela confusão mental, e tudo. E as pessoas não sabiam exatamente o que que era. Mas assim, ah, é senilidade, é isso, é aquilo, tá ficando gagá e tal. Não, na realidade era uma doença mesmo, né? Alzheimer, né? E que acomete principalmente aos idosos, né? Aos mais idosos, enfim. Isso foi de uma certa forma não, totalmente percebido, captado com uma sensibilidade incrível do Florian Zeller, que é o autor, né? Que depois eu fiquei sabendo que ele tinha um problema na família, se não me engano, com o avô ou com a avó, e aí ele colocou isso no papel, mas ele colocou assim com uma propriedade e com uma verdade inacreditável, né? Curiosamente, ele não deixou de fazer teatro. O espetáculo é muito bom, a peça é muito boa. Quer dizer, então ele tratou de um problema que é sério, que ele conhecia de perto, né? Ele tinha 32 anos quando escreveu a peça. Ele conhecia de perto aquele problema e conseguiu transcrever aquele de uma forma extremamente talentosa e inteligente, colocou aquilo no papel. E a peça foi realmente um sucesso. Aonde foi montada foi um Foi um grande sucesso. sucesso no mundo inteiro, né? Inclusive No aqui no mundo Brasil com inteiro. você. Eu tenho conhecimento de que a peça foi montada em 40 países, É, né? exatamente. Eu mesmo vi a peça em Buenos Aires, né? Antes de montar a nossa, nós já íamos montar, mas eu tive a curiosidade de ver e fui ver lá. E lá em Buenos Aires, curiosamente, eles fizeram, a leitura era diferente da nossa. A peça lá era mais jocosa, mas eles optaram por uma coisa um pouco mais leve, mais engraçada e tal. Nós não, porque o humor já estava contido no próximo texto, no próprio texto. Parece mentira, mas a tragédia e a comédia, elas se aproximam muito, elas são muito próximas, né? E aí as coisas engraçadas, embora trágicas, foram nós fizemos assim, dessa forma, o espetáculo de uma forma absolutamente realista, né? E funcionava de uma forma patética, porque as pessoas diziam assim: meu Deus, eu estou rindo de uma tragédia. E a plateia ria e chorava e se comovia, e no final era uma comoção total, e nós conseguimos atingir esse nível de emoção mesmo, né? No espectador, a gente ouvia isso todos os dias. Fizemos alguns debates fora depois do espetáculo. Havia discussão
de um espectador com outro, porque um concordava com uma coisa, o outro discordava e tal. E um dia teve um sujeito que levantou lá e disse assim: eu sou padre, eu sou padre, eu acho que a personagem da Anne está certa, ela não pode perder sua própria vida cuidando do pai, o pai que vai para uma clínica. Aí a outra pessoa se levantou e disse assim: o senhor é padre, mas o senhor está errado. Uau! Era uma coisa curiosa. Já começou a Mas ter embate, porque é uma situação que faz a gente refletir muito sobre a nossa vida, sobre o nosso futuro incerto, ou sobre pessoas que a gente conhece que passam por esse problema, né? sem dúvida. E É você. engraçado que até outro dia meu filho, que dirigiu o espetáculo, O o Léo. Léo Stefanini, né? Ele falou assim: pai, você lembra que algumas vezes aconteceu de a plateia sair, passar pela bilheteria, e tão emocionada, e tão comovida, que acabava dando parabéns para as bilheteiras? Que legal, sensacional isso. As bilheteiras que vieram contar, imagina, dão parabéns para a gente. É. Não deram para as bilheteiras. Engraçado, né? Fulvio, você Mas você assistiu? queria falar do filme, né? Você assistiu ao filme, meu pai? Vi o filme, sim. Que você Olha, achou do filme? é um filme maravilhoso, né? Aliás, foi dirigido pelo próprio autor, né? Florian Zeller, Isso, é. né? Engraçado como ele foi fiel ao próprio texto. Ele quis fazer mais teatro do que cinema. Ele quis fazer, embora o filme seja muito bem feito, quer dizer, é um filme ótimo, é cinema, mas é a peça está ali, presente, né? Diálogos iguais, né? Eu identifiquei diálogos assim, diz assim: meu Deus, parece que ele pegou a nossa tradução e levou, não ele, mas quem traduziu ali por as legendas, diz assim: levou a nossa tradução, porque é igual, é igual. Ele fez umas pequenas modificações. Por exemplo, a peça, a ação, ela se passa em Paris e o grande problema, o conflito, digamos assim, da filha é que o marido, o novo marido, mora em Londres, quer levá-la para Londres, etc. Não, lá ele inverteu. A ação se passa em Londres e o marido quer levá-la para Paris, né? O personagem no filme se chama Anthony, na peça é André. Então, André. são pequenas. Não mudam nada, apenas por conveniência de entendimento da plateia. Como é que as pessoas em Londres falam francês ou falam inglês em Isso. Londres, e falam inglês em Paris? É só para ter essa noção, Ele né? situou em Londres para ter o Anthony Hopkins, né, como protagonista, né? O Rock faz uma interpretação. Bom, ele é um grande ator, sem dúvida, né? E faz uma interpretação muito muito interessante, muito fiel, né? Eu fico até um pouco enciumado, dizer assim: não, espera aí, mas eu também estava bem, peraí, eu ganhei um Não, prêmio aí, você ganhou o prêmio. Eu vi a peça, eu vi a peça e fiquei entendeu? comovido. Eu já disse isso para você, fiquei comovido com você na peça. É verdade. Eu fico enciumado, eu disse: peraí, eu também ganhei o prêmio. Claro. Mas é claro que, em termos internacionais, o lançamento de um filme sempre atinge milhões de pessoas. Enquanto aqui no Brasil, infelizmente, nem o vizinho da gente sabe o que a gente está fazendo, né? É difícil, é um caminho difícil você lançar um espetáculo. No Brasil não é tão simples assim, não é tão fácil. Levar a gente ao teatro não é tão simples. Mas quem ia Mas faz uma. vocês conseguiram, vocês fizeram grande sucesso com essa peça, Fizemos. né? Pois é, isso que eu disse, é difícil, mas a gente conseguiu. A Claro. gente conseguiu fazer, né? Uma bela temporada, um público maravilhoso. Eu acho que o filme vai fazer sucesso, mas o filme não é de fácil compreensão para um grande público. O grande público vai boiar, porque diz assim: ué, como é que é? A filha não é mais a filha, a enfermeira não é mais a cuidadora não é a cuidadora, o genro não é o genro, eu estou numa clínica, eu estou em casa, eu estou no outro. Eu acho que eles vão boiar um pouco. Isso na peça ficava mais claro, por uma questão de linguagem. A linguagem teatral talvez fosse um pouco mais clara. No cinema é mais difícil de você fazer isso, de você passar isso, né? É. Mas é um grande
filme é um momento de cinema muito bom, né? Com grandes interpretações. Né? É, tem a Olivia Colman, que faz a filha, né? Olivia dele. Colman faz um belíssimo trabalho. E o Anthony Hopkins, que está cotado para ganhar o Oscar. Né? Quer dizer, isso. É, ele é merecedor de Oscar. Ele é um grande ator. Né? Uhum. Claro. Eu peguei aqui o que o Florian Zeller falou sobre a intenção dele. Ele disse o seguinte: o que eu queria fazer não era contar a história por fora, mas por dentro, e colocar o público em uma posição ativa, como se estivesse na cabeça do personagem. Meu pai, ou o pai, é uma experiência, como se você, o espectador, se perdesse o rumo. É mais ou menos isso, a gente perde o rumo, o espectador também fica, começa a não entender, começa a entrar na cabeça do Anthony ou do próprio André. Eu me lembro, André, eu me lembro na época que eu ficava assim também, me sentindo como se estivesse na cabeça do André, nas situações de confusão que estavam se passando na cabeça do André também. Uma coisa extremamente curiosa, porque nós, durante a temporada, foram várias e várias e muitas pessoas que vieram ao camarim absolutamente emocionadas, umas aos prantos, né? Pessoas assim que foram tomadas pelo espetáculo e tal, diz assim, é impressionante como, a partir de um determinado momento, nós começamos a pensar e a raciocinar com a cabeça do André. Parecia que nós éramos o personagem, que a gente não estava entendendo nada que estava acontecendo. Essa experiência do Florian Zeller é fantástica, porque é a interação total do público, ou seja, o envolvimento total do público com aquilo que está acontecendo. Claro. Né? E quando o teatro, o cinema é mais difícil um pouco de acontecer isso, porque há um distanciamento, é a tela, a própria linguagem. Quando o teatro rompe essa parede do distanciamento, quando a pessoa entra, parece que ela entra no cenário, o espectador, né? Aí ele fica enlouquecido, porque nada mais emocionante do que a pessoa praticamente se esquecer de tudo e ficar absolutamente tomado por aquele momento. E isso acontecia muito com o nosso espetáculo, né? Essa coisa do sujeito é engraçado, né? Porque o Florian Zeller falou isso, as pessoas diziam isso, sentiam isso, nós nas leituras observamos isso e comentamos e pesquisamos, ou seja, é uma peça do Florian Zeller de uma qualidade inestimável. Ele é um grande autor. Ele vai ser reconhecidamente um dos maiores autores de todos os tempos, com certeza. O texto e vai fazer um novo filme agora, chamado O Filme. Qual? Ele vai fazer um filme agora. Você está me ouvindo? Estou ouvindo. Ele vai fazer um próximo filme de uma outra peça dele, chamada O Filho. Né? E que não é propriamente a história do filho, mas a história de um casal que tem um filho. E que isso cria conflitos enormes. Né? Sim, interessante. Eu só vou fazer aqui para a câmera que está aqui, só para deixar claro, para as pessoas também não começarem a confundir tudo, vou deixar claro assim, ó. Existe o filme que as pessoas podem assistir agora, se chama Meu Pai, do diretor Florian Zeller, com Anthony Hopkins e Olivia Colman. Só que o filme é baseado numa peça do próprio Florian Zeller, e o Fulvio Stefanini, ele encenou essa peça aqui no Brasil em 2016 até 2018, ele fazendo o protagonista, e dirigido pelo próprio filho dele, o Léo Stefanini. Qual foi o desafio, Fulvio, de fazer este papel de um homem com uma certa idade, mostrando suas fragilidades? Desculpa, eu não entendi o final da pergunta. Qual foi o desafio para você de fazer esse personagem, um homem de determinada idade, chegando na velhice, mostrando as suas fragilidades, não sabendo exatamente o que está acontecendo, se perdendo?
Olha, Cunha, você sabe, você já deve ter ouvido falar que os atores mais velhos, eles têm uma dificuldade enorme para encontrar personagens à altura de suas carreiras, de suas histórias, digamos assim. Esse, o André, na peça é o André, no filme é Anthony, esse personagem, ele é raro. Porque é um personagem tão fantástico, que dá possibilidades tão possibilidades enormes de se fazer um trabalho criativo, verdadeiro, realista, sincero, né? Mexe com o emocional das pessoas. É um personagem raro, né? Ele tem uma dimensão fantástica. Tanto é que quando esse texto chegou à minha mão, eu disse: Meu Deus do céu, eu quero fazer agora. Não quero. Não, eu não vou largar. Esse texto é meu, né? Não quero largar, porque é raro, né? O desafio de se fazer um personagem tão complexo. Então, eu não sabia nada de como era o comportamento mental de alguém com Alzheimer. Não sabia nada, né? Na família eu tive é o histórico de uma avó, da minha avó materna, que num determinado momento, isso é uma lembrança que eu tenho, né? Terrível até, que ela precisava ser amarrada à cama porque ela não conseguia, ela não parava, ela se despia, ela pegava as coisas, ela. Bom, era um terror, dizer assim, não, só amarrando. A gente não... Eu me lembro que as minhas tias diziam assim: a gente não sabe o que ela tem. E era, obviamente, um histórico de Alzheimer, com certeza. Isso é, né? Mas eu não tive na família muita gente assim, não. Eu não lembro, só me lembro da minha avó, Sim. né? Com esse problema, né? Então eu não sabia nada e fomos à pesquisa. Como? Na internet, no Google, não sei o quê, conversando com pessoas que tinham gente na família assim, não sei o quê, para tentar descobrir um caminho, né? E curiosamente, todos são muito parecidos, né? Todos são muito. Esse é um comportamento muito parecido. A falta de memória é muito parecida, as confusões são muito parecidas, o que eles dizem é muito parecido. Eu me lembro, por exemplo, que tinha uma senhora num vídeo que nós vimos, né, e conversava com a filha e dizia assim: Ô, minha filha, como é que vai? Ô, mãe, eu estou ótima. E você, como é que está? Eu estou bem, mas você quem é? Ela tinha acabado de dizer: Minha filha, como é que vai? Você dizia: Eu sou sua filha. Eu não tenho filha. Como? Eu sou sua filha. Ah, é, você é minha filha, sim. Mas onde é que ela está? Onde ela está? Estou aqui. É uma confusão, que você não sabe para que lado vai. Deve ser. E o curioso é que quem tem o problema não sofre o problema. Quem sofre é quem está à sua volta, Sim, né? Quem está à sua volta é que tem lá enfim, seus problemas, seu. sim, Cuidar de uma pessoa assim não é fácil, né? claro, eu acho que sim, eu acho que num estágio mais avançado, sim, mas será que no início, eu não sei, eu nunca tive contato com ninguém que teve Alzheimer, será que no princípio, quando a pessoa percebe que ela está começando a perder a memória, que ela está começando a ficar confusa e ainda ela tem um pouco de discernimento, será que ela não sofre? Percebendo que pode ser Alzheimer? Aí já é uma coisa mais científica mesmo, né? Eu não sei exatamente como é que funciona, mas a sensação que eu tenho é que você começa a perder e você tem a sensação de que alguma coisa está acontecendo com a tua cabeça. Diz assim, engraçado, eu lembrava, já não lembro tanto. Eu chamava o fulano pelo nome e agora já preciso pensar um pouco para falar o nome dele. Eu acho que esse início. Mas você não tem consciência de que está começando um processo que vai chegar lá no, no, numa dimensão já terrível, onde você não entende mais nada, né?
Claro. Eu, essa é a sensação que eu tenho. Pelo próprio trabalho, eu acho que eu cheguei um pouco a essa conclusão, porque o trabalho, você há de se lembrar disso, e no filme também é assim, ele começa ele dá uma piorada. Ele vai piorando, tal, até que chega a clínica, ele vai para a clínica, e aí ele já não sabe mais quem ele é, ele fala isso. E eu, quem sou? Exatamente. No final ele fala E isso. aquilo é muito triste. E eu quem sou? Né? Né? Exatamente. Nós inventamos aquele final, foi extremamente criativo, porque ele queria ser sapateador. Você há de se lembrar que na peça, no final, fica na cabeça das pessoas o que elas quiserem. Será que ele morreu ali? Se não morreu, será que vai morrer daqui a pouco? Mas o sonho fica bem caracterizado quando ele levanta e começa aquela dança como se estivesse num palco de um musical, né? Exato. É, aquilo foi uma coisa que nós inventamos, não está no texto. Nós criamos aquilo, né? Aliás, eu cheguei a entrevistar você e o Léo lá no Metrópolis, e na época eu falei até que eu tinha ficado muito comovido e elogiei até as soluções criativas de vocês no palco, da mudança dos cenários, para que a gente ficasse sem saber exatamente o que que estava acontecendo, onde as coisas estavam acontecendo. Vocês tiveram muito mérito no, na, na adaptação de vocês. Eu acho que sim, porque eu acho que o Léo foi muito feliz na conduta dessa coisa toda, né? E eu acho que nós fizemos uma leitura muito fiel daquilo que o autor queria, mas nós fomos além, porque essas pequenas coisas são a recriação daquilo que já está criado. Quer dizer, ou seja, é uma criação em cima do que está criado. Né? Uma coisa. E esse é o grande lance, o grande mérito do teatro, é ele ir além. Eu sempre faço uma comparação estranha, mas que as pessoas acham engraçadas, é assim, não, o chefe, não adianta nada você dar uma peça de filé mignon maravilhosa para ele e ficar olhando dizendo, puxa, que filé mignon maravilhoso. Não, tem que pegar aquele filé mignon e transformar aquilo num prato sensacional, né? Claro. Então, essa é uma comparação meio absurda, mas é um pouco isso, né? Quer dizer, você transformar a peça num espetáculo maravilhoso, né? Essa é a função de quem vai para o palco, né? Dos atores, do diretor. Fúvio, você é ator. E para um ator, o que que é a memória? Qual a importância da memória? Olha, a memória, ela é fundamental, mas não é tudo, né? A memória é fundamental porque você trabalha com a memória. Quanto mais preciso você for naquilo que você está fazendo, melhor você usufrui os resultados da própria memória. Quer dizer, ou seja, se você tiver uma ótima memória, é bom porque você, de repente, não precisa pensar muito no que você vai falar. Você fala, a memória já traz. E aí você usufrui melhor os tempos, você saboreia melhor, como diria Fauzi Arapi, saboreia o texto, né? Então você pode saborear melhor aquilo que você está fazendo. Então é fundamental. Se você não tiver memória, aí já complica um pouco, porque aí tem que trabalhar com ponto e tal, é um pouco mais complicado. Eu não consigo. Não é que eu não consigo, eu nunca trabalhei com ponto. Então não sei exatamente como é. Né? Mas tem atores que só fazem hoje com pouco, mas fazem bem até conseguem fazer muito bem e tal. Mas acho que você tem uma liberdade maior se você estiver solto, sem ponto, sem nada, e a memória te levando para frente. Mas não é só a memória, você tem que ter uma sensibilidade, uma consciência, uma noção de palco, de espetáculo, de ritmo, né? É uma energia curiosa que você sente no palco. Eu sinto muito isso. Eu sei exatamente o momento que, por alguma razão, o público se desliga do espetáculo e exatamente o momento em que a plateia volta a se ligar ao espetáculo. Eu sinto isso quase que fisicamente. É uma coisa tão, sabe, é sensorial mesmo. É uma coisa que eu senti. O público se desligou. Então,
e você não deve forçar. Ele volta. O público volta. Se você começar a forçar, fazer mais do que deve, aí ele não volta nunca mais. Sim. Acontece às vezes, né, do público se... É um ruído, é uma coisa. É alguém que entra, alguém que sai da plateia e vai ao banheiro na hora errada. Aconteceu de, no momento mais trágico, mais comovente, a pessoa se levantar, você estava assim, começa a olhar, onde é que ele vai? Para onde ele foi? Isso é um absurdo, né? Mas acontece. E você nunca foi traído, pela memória numa situação como essa, de acontecer alguma coisa, você se distrair e esquecer, dar um branco e esquecer a parte do texto? Já aconteceu, sim. Já aconteceu. Aconteceu. É raro, mas acontece. Houve uma vez, que aí é um pouco diferente, não é exatamente falta de memória, mas eu tinha gravado um dia inteiro, estava muito estressado, cansado, etc. E fui fazer um espetáculo à noite. E era um espetáculo que exigia muito fisicamente, que era o Procura-se um Tenor. Por quê? Porque eu tinha mantas e não sei mais o quê. Enfim, era um espetáculo cansativo. Mas tinha um momento em que o meu personagem, que era o tenor, o grande tenor que vinha fazer o recital na cidade de São Paulo e tudo mais e tal, passa mal, né? E comeu muito e acaba indo para uma cama e dorme, né? Dorme. E as pessoas o dão como morto. Na realidade, ele não estava morto. Ele estava dormindo profundamente e passando mal. E o espetáculo tinha que continuar, enfim. E eu fui para a cama e dormi mesmo. E aí eu dormi mesmo. Porque eu ficava ali uns 15 minutos deitado com um lençol sobre o meu rosto. E eu dormi de verdade. E as pessoas foram ficando aflitas, porque eu dei uma roncada ali no meio dessa história, né? E aí disse assim, eu acho que ele está dormindo. As pessoas Interpretação. têm impressão. Sabe aquele negócio que continua falando aqui, mas o olho já fica preocupado. Assim, ele deve estar dormindo, né? E eu estava mesmo. E aí começaram a bater no cenário. Eu ficava com a cabeça próxima de uma parede do cenário. Começaram a bater ali. E eu não ouvia. Estava cansado, né? Sim. E essa cena terminava com um grande acorde, né? Um grande acorde aonde um tenorzinho punha uma flor na boca e dizia assim: "Eu vou fazer o espetáculo no lugar dele". Vai! Era um grande acorde. Na Você hora do acordou. acorde, o técnico de som disse assim: "Eu vou acordar ele no volume". E botou o volume, quase que destruiu o teatro, porque eu dei um salto, eu dei um salto. Você saiu correndo, saiu de cena. Onde eu estou, meu Deus? Eu dei aquele salto. Claro que a consciência veio imediata. Disse, meu Deus, é a minha cena. A plateia caiu na gargalhada, achando que aquilo era do espetáculo, e foi a minha salvação, porque disse assim: ah, que momento engraçado aquele que você acorda. Não, eu acordei de verdade. Sensacional. Mas então tem essas coisas, né? O teatro tem a. Tem o improviso, né? A coisa que de Claro. repente acontece, né? Você não há muito o que fazer, né? Uma vez eu conversei com a Regina Braga, né, que é atriz, e ela estava fazendo um monólogo, né, que é Um Porto para Elizabeth Bishop. E ela me contou que teve uma vez que tava, sabe aquelas coisas que as pessoas às vezes começam a tirar foto, né? O que é proibido, mas enfim. As pessoas... E alguém pegou e fez isso e ela se distraiu e perdeu o texto, porque é monólogo e tudo dependia de um encadeamento de ideias e tal, e ela se perdeu. E ela pediu desculpas para a plateia e recomeçou o texto, lá do início, para encaminhar tudo de novo. Mas era um monólogo aí, né, no caso. Eu acho que ela estava começando a temporada também. Acontecem coisas engraçadas. Uma vez eu estava numa, acho que foi, se não me engano, acho que foi em Cuiabá. Acho que foi em Cuiabá. Nós estávamos fazendo uma peça no sucesso. Acho que era o Caixa 2, e aquela plateia superlotada e tal, né? E aí era um teatro grande, né?
Aí chegou um sujeito para mim lá no camarim, um fotógrafo, e disse assim: tirou umas fotos ali e tal, não sei o quê. Ia começar o espetáculo. Eu falei: agora você, por favor, me dá licença que eu vou entrar no espetáculo e tal, não sei o quê. Eu falei: não, claro, claro. Você se importa que eu tire umas fotografias do espetáculo, da coxia? Eu falei: olha, não é habitual. A gente não faz isso. Normalmente, durante o espetáculo, são só os atores e quem está envolvido com o próprio espetáculo. Não tem ninguém. Não, não, mas eu só porque eu queria um tratamento diferente, uma foto de lado, uma coisa diferente e tal. Ele insistiu bastante. Eu falei assim: olha, se você for para a coxia e ficar naquela abertura, naquela perna, assim, assim, assim e tal, você pode fotografar dali. Só durante 5 minutos você fotografa e vai embora. Não, não, combinado, combinado. Começou o espetáculo. Né? Eu estou em cena e tal, eu viro para lá e tal, de repente eu faço assim, eu vejo um sujeito ajoelhado em cena, ajoelhado no, aos meus pés com a câmera assim, né? Para tirar fotografia dentro do palco. Eu olhei aquilo, eu disse: o que você está fazendo aqui? Eu falei: não, não, só a foto. Que foto, você interrompeu o espetáculo. Você entrou em cena para tirar fotografia. Não, mas é só uma foto. E a plateia vendo aquilo, ela disse: escuta, você está expulso do palco. Vai embora daqui. Você: não, muito obrigado, desculpe, desculpe. Ainda passou, virou para a plateia, ainda fez assim: desculpe, hein, gente, desculpe. E foi embora. Eu disse assim, eu virei para a plateia e disse: olha, acho que vamos começar de novo. Aí começamos de novo o espetáculo. Quer dizer, então acontecem essas coisas. E depois eu disse assim: bom, mas eu não combinei que ele não ia entrar. Claro, é um fotógrafo que provavelmente esteja acostumado a fotografar show. Então ele entra, fotografa o cantor de baixo, aí vai embora. Achou que teatro era a mesma coisa, e não é, claro. Claro. Mas é isso, Cunha. Para encerrar, Fulvio, já que você fez a peça, que agora as pessoas podem assistir ao filme, quais são as suas melhores lembranças? O que que você aprendeu? Quais são as suas melhores lembranças da peça O Pai? Olha, as melhores lembranças, bom, foram todas na medida em que foi um grande sucesso e o espetáculo de sucesso sempre é uma coisa que dá um prazer muito grande para o ator. Ele se sente muito recompensado pelo seu trabalho, pelo seu esforço de tentar fazer o melhor para a plateia que está ali, né? Que sai de casa para ver um espetáculo, né? Então, essa é uma das coisas assim que me satisfizeram bastante. Agora, eu acho que o grande prazer de ter feito esse espetáculo, que é um texto maravilhoso, com uma direção muito boa do meu filho, muito, muito criativa, muito, muito firme, eu acho que estava muito lúcida, né? E fazer um personagem como esse, como eu falei, é um personagem raro. Então, essas são as melhores lembranças. Eu acho que eu acertei, porque é o prazer também de acertar, né? Acho que eu acertei, as pessoas ficaram tão envolvidas, né? Tão compadecidas daquele personagem. Não era piegas, era um drama verdadeiro, realista, né? Não era uma coisa melodramática, nada disso. Mas eu acho que essa, então, é a melhor recompensa, são as minhas melhores memórias. De ter feito um trabalho que chegou à plateia com essa força que chegou. As pessoas estão dizendo que no filme Anthony Hopkins é uma das melhores interpretações da vida dele. Você acha que você interpretando o André está entre as suas melhores interpretações? Sem dúvida nenhuma. Eu acho que sim. Eu acho que sim. Eu contabilizo na minha carreira algumas interpretações que foram muito elogiadas, foram muito, enfim, foram premiadas, né? Algumas interpretações e tudo, e que eu acho muito boas, assim, sem falsa modéstia. Eu acho que acertei e tal.
Mas acho que o pai foi uma das coisas mais corretas que eu já fiz até hoje, mais sensíveis, com maior, sabe, com a maior. Eu entreguei minha alma para aquele personagem e eu acho que fui muito recompensado porque as pessoas gostaram demais, ganhei prêmios, enfim. Acho que foi. Então é uma das minhas melhores interpretações, sem dúvida. Então, eu, como público que estive lá vendo você, continuo batendo palmas. Você sempre apoia tanto o teatro, tanto a cultura, tanto as artes, que eu só posso te agradecer, em nome de algumas pessoas que provavelmente gostariam de fazer isso e fazem, né? Agradecer por esse espaço, por você gostar tanto do trabalho que a gente faz, por você respeitar tanto o trabalho que a gente faz. E então te agradeço demais por isso. Gosto muito de você, acho você muito, extremamente talentoso. Você haja vista a longevidade da sua atuação aí diante das câmeras. Então, eu te agradeço demais por isso e estou sendo sincero. Opa, vindo de você, eu fico super lisonjeado. Querido, muito obrigado. Um grande abraço para você. E espero que em breve a gente possa voltar ao teatro, ver você, ver o Léo, seu filho também, em atuação, na direção e tal.